Fala pessoal, como é que são as coisas, gente? Sejam todos muito bem-vindos. Se você não me conhece, muito prazer. Meu nome é Fernando Mesquita, eu sou diretor do programa de mentoria e coaching aqui do Gran Cursos Online. E nós vamos juntos pelos próximos minutos para a gente poder conversar exatamente sobre plano de estudos. Nós estamos aqui conversando sobre o TJ Piauí, essa grande prova que saiu aí no meio. Donado, não, mentira, foi uma prova bastante anunciada e com conteúdo interessante para a maior parte dos cargos. A gente tem, enfim, muito conteúdo, muita coisa para a gente poder estudar, tem muitas coisas para a gente poder conversar aqui. Eu espero que você esteja bem. Deixa eu dar boa noite para todos vocês. Nós temos aqui a Alice, Bruna, Samuel, segundo simpósio de terapia manual. É, Vasconcelos, Everton e todos vocês que vão chegar no bonde do Boa Noite, é a enorme satisfação poder estar aqui com você. Então, o objetivo que a gente tem aqui é nada mais nada menos do que você entender a so o, o, o ciclo de estudos, uma parte do cronograma que você vai ter, é você entender boas práticas nos estudos para que você possa se aproveitar melhor desse momento e é você entender o que, que o Gran Cursos vai poder trazer para você. Aqui durante esta preparação. Então, a gente tem uma, coisas muito legais para a gente poder trabalhar aqui, tá? Agradeço muito pela presença. Sei que o tempo é curto hoje, é uma quinta-feira, e eu sei que você poderia estar fazendo N outras coisas da sua vida, inclusive estudando, mas eu dou os parabéns para você que está aqui, porque mais importante do que a gente estudar é a gente estudar. Bem, então você já saindo daqui com informações, uma pequena alteração, duas pequenas alterações que você faça no seu processo de estudos, acredite, já vão significar muito para você. Então, meus parabéns por você estar aqui e a gente tem muito chão. Pela frente, tal. Tá, Marcelo perguntou se já tem o plano na plataforma. Marcelo, esse plano não vai para a plataforma. O que a gente vai ter, deve ser o que você está perguntando, é o guia da aprovação. Eu gravei o guia da aprovação hoje para analista judicial e ele deve estar amanhã na plataforma. O de oficial de justiça, ele pode também amanhã, dedos cruzados. E o de analista administrativo deve estar na semana que vem. Então eu vou ter que ver se ele ainda pode ser feito, tá? Mas dedos cruzados. Será sim. A Amanda perguntou: "Tá disponível plano para enfermeiro?" Amanda, a gente não vai ter plano para enfermeiro. Deixa eu, inclusive. A gente não vai ter plano para enfermeiro, infelizmente, tá? Vai ter curso para físio? Vai ter não. Terapia manual? Vai ter não. Ter... Não, você diz na plataforma, é possível que tenha. Eu não sei como é que vão estar esses cursos, tá? Você dando uma olhada lá, a maior parte dos cursos certamente já está criada, não nem todos os conteúdos vão estar disponibilizados, até porque obviamente tem conteúdo que vai ser gravado de forma inédita, mas a maior parte vai estar lá, beleza? Oi, Laís, tudo bem? A Laís estava aí na live anterior, estava falando sobre o Senado Federal aí para os nossos aluninhos. E isso daqui tá me lembrando aqueles idos de 2020, né, Laís? 2020, 2021. Quando eu fazia 3, 5, 10 lives num dia, eu já cheguei a fazer 14 horas de live aqui no Gran Cursos Online. Foram bons tempos, voltaria? Jamais, jamais, não. não sei A não ser que fosse alguma coisa muito séria. Mas assim, não voltaria, não. Foi. foi foi puxado. Então, boa noite para todos vocês. Vamos mergulhar aqui que a gente tem muita coisa para ver. A gente vai falar aqui sobre três cargos. A gente vai trabalhar. Com o analista judicial, a gente vai trabalhar com o oficial de justiça, que tem basicamente o mesmo conteúdo, então pode ser usado o mesmo planejamento, e o analista administrativo. Fernando, meu cargo não está nessa lista. Tudo bem. Embora a gente vá ter recomendações específicas para esses três cargos, as recomendações gerais, acerca de técnicas de estudos, acerca de procedimentos de estudos, vão valer para todo e qualquer cargo que você esteja disputando. E são muitos cargos que a gente tem no TJ Piauí, então, é, qualquer que seja a sua situação, você certamente vai poder extrair algumas coisas deste trabalho, tá? A gente está falando aqui de cargos que respectivamente vão ter 30 vagas, 12 vagas e 11 vagas mais cadastro reserva. E esse cadastro reserva ele deve ser preenchido em boa parte. A remuneração é de 7.328 mais benefícios. e É normal que em tribunais estaduais a remuneração suba com uma certa velocidade. Só para você ter uma ideia, quando eu fui analista do TRF da primeira região, finalista administrativo do TRF da primeira região e aí aconteceu um negócio muito engraçado, eu tava lá fazendo meu processo de admissão, eu fui, eu fui nomeado no último dia de validade do concurso, tá? Isso é uma coisa muito irritante, que às vezes acontece nos, nos tribunais. Eu recebi, trabalhava na Agência Brasileira de Inteligência à época, era agente, e aí recebi um e-mail da, da, da parte de Recursos Humanos, do TRF, e aí... É o título do e-mail era uma coisa tipo assim: convocação para cargo de analista administrativo. Eu falei, ah, deve ser fake, né? Eu recebi a notificação dos e-mails na época. Logo em seguida, a moça do RH me ligou e falou assim: ó, acabei de mandar um e-mail, não é mentira. A gente é, precisa que você venha porque amanhã é o último dia de validade do concurso. Então você precisa tomar posse amanhã. E aí eu tive que pegar todos os documentos, sair correndo lá para que eu pudesse é, tomar posse. E quando eu entrei, eu tava fazendo todo o procedimento. Uma outra moça do RH tava toda chateada porque ela tava tendo que fazer um treinamento só meu então você imagina né naquele lugar em que normalmente teriam 20 30 pessoas tinha eu fazendo treinamento fazendo ambientação do TRF E aí meu chefe que a época era assessor do diretor geral... Ele chegou lá... né Para ver o que estava acontecendo... Um cara muito bem relacionado... Super gente boa... Andrade... E aí... Ele me viu lá... A gente começou a bater um papo... Ele me chamou... Para trabalhar na diretoria geral... Na época... E eu assumi uma FC3... Uma função... É, uma função comissionada lá... Que dava uma mexariazinha a mais... No salário... Isso no meu primeiro dia... Então foi tipo assim... Toma aqui seu cargo... Toma aqui sua função... É claro, isso vai ser a regra para todos vocês? Não. Mas em tribunais é bastante comum que os tribunais, de uma certa forma, usem as funções para poder complementar a, a remuneração. Né? A gente sabe que os tribunais lutam há muito tempo por uma remuneração mais alta, os tribunais estaduais têm uma remuneração menor do que os tribunais federais ainda, mas foi uma coisa é, muito curiosa que aconteceu e que Dedos Cruzados acontecerá. Com você também, tá? O Fagner falou que já tem coisa para nutricionista lá na plataforma. Boa noite, Emanuel, Rosângela, Flávia. A Vanessa perguntou se vai ter plano de estudos para contador. Não vai, Vanessa, mas como eu disse, as recomendações gerais aqui você aproveita para todos os cargos, tá? Infelizmente a gente não tem como produzir para tudo. Boa noite, Dani, boa noite, Fabi. Então vamos lá pra gente continuar o nosso, nosso bate-papo aqui. Estamos falando aqui de. É, Provas que vão exigir graduação em direito e, para o analista administrativo, a gente vai precisar de bacharelado ou licenciatura. Fernando, tecnólogo vale? Não vale, tá? Bacharelado ou licenciatura. A banca é o IDK ou a o instituto, o IDK. O tipo de prova é uma, uma prova de múltipla escolha com cinco alternativas. O edital foi publicado no dia 7 de junho. As datas das provas estão previstas para os dias 10 e 11 de setembro. A gente não tem muito tempo para essas provas, como tem sido bastante comum em algumas provas de tribunais. Isso é ruim? De uma certa forma é, naturalmente, porque a gente tem menos tempo para lidar com esse conteúdo. Coloca no chat para mim, por favor. Quanto tempo você está estudando para concurso? Só para ter uma ideia. É claro que quando um edital sai e a gente tem um tempo exíguo, curto, entre edital e prova, é, fica muito mais difícil de a gente ter uma preparação adequada, especialmente se você está começando. Se você já tem algum tempo de estudos, você vai tratar isso como projeto de reta final. Então, você vai avaliar quais são os seus pontos fortes e fracos nessa preparação para que você possa se focar mais nisso. E a preparação que eu vou te trazer aqui, ela é uma preparação geral. Fernando, eu queria um plano de estudos bem específico, eu queria que alguém me acompanhasse nessa jornada. É possível? Com certeza. O que você vai fazer é entrar lá em grancursosonline.com.br barra granexperts ou ler esse QR Code aqui com a câmera do seu celular. Você vai abrir a câmera, vai... Se você estiver assistindo no celular, você vai pedir o celular de alguém que está aí do seu lado. Vai... Se você está sozinho, você vai colocar na televisão, se vira. É... Mas você vai ler esse QR Code aqui ou você pode digitar grancursoonlinecombr barra para deixar os seus dados lá que a nossa equipe de vendas vai entrar em contato para te explicar como que funcionam os nossos planos de mentoria e coaching. Tá? Você vai ter um profissional dos estudos dedicado a você para montar o seu planejamento, para te orientar nessa jornada, para dizer o que fazer e o que não fazer. ok a Vosconcelos Freitas está estudando há seis meses. A Fabi está estudando há dois anos. A Valéria há três meses. O simpósio está começando há três meses. A Thalita há três anos. É isso, gente. Quanto mais tempo você tem... Mas reta final é esta preparação. Então é muito importante que você tenha esta clareza, tá? O, nosso, o pessoal do chat já está colocando aí a nossa hora da virada. Se você não é assinante ilimitado ainda, este é o momento de você se tornar assinante ilimitado. A gente está numa mega promoção, embora os lotes iniciais já tenham passado, você ainda tem a oportunidade de ter acesso aí a mais de 23 mil cursos, a tudo que o curso Online oferece para você site de questões completa todos os nossos guias da aprovação planos de estudos detalhados dia a dia semana a semana fórum de dúvidas dos professores tudo que você imaginar e que você precisar você tem aqui no Gran Curso Online a única assinatura do país que é ilimitada de verdade aqui não tem asterisco tudo que você precisa todo o material gravado está disponível ali para você perguntas que sempre acontecem quando a gente está falando sobre é, é, preparação para um concurso especificamente a gente vai ter simulados vamos ter simulados inclusive o primeiro simulado ele já deve estar quase disponível já deve ter acontecido não deve estar disponível a data dele na plataforma o simulado do Grand curso online como você sabe se você não sabe vou utilizar agora ele é um simulado gratuito ou assinante limitado ele faz jus ao gabarito comentado do simulado Então vale a pena você fazer porque os simulados eles são fundamentais na sua preparação. Tem como conciliar? Eu acabei de sair de uma live do Senado em que a gente falava sobre conciliação. E conciliação ela vai acontecer em casos muito específicos. Em 99% das circunstâncias, o ideal é você não conciliar. O ideal é que você tenha foco específico naquela prova que você. Vai fazer. Como a gente está falando aqui de um pós-edital, o ideal é que você trabalhe com isso. Fernando, eu queria conciliar com a prova X. Se essa prova X estiver com o edital aberto em uma data próxima, aí você pode pensar nisso, mas ainda assim, essa avaliação ela é feita individualmente. O ideal é que você se foque em uma prova, porque a conciliação ela não acelera a sua aprovação. Na verdade, ela atrasa a sua aprovação, porque você tem uma quantidade maior de conteúdos para lidar, logo a complexidade do seu projeto. Aumenta, tá? Nós temos vários cursos disponíveis para você na plataforma. Eles estão sendo atualizados. Aquilo que já está disponível, você já pode dar uma olhada lá. E alguns conteúdos certamente estão sendo gravados de forma inédita. Mas a maior parte do conteúdo vai estar disponível lá para você. A gente vai ter Grandicas? Parece meio que nós temos Grandicas confirmado em é, para o TJ Piauí, tá? Teresina, isso deve acontecer. Eu não tenho os detalhes, mas lá na página do Gran Curso você certamente encontra. Uma pergunta que sempre, sempre surge. Fernando, começando agora, dá tempo? E a grande realidade é que não se sabe, porque o dar tempo ele depende da sua situação, depende de onde que você vem, depende da sua capacidade, depende do seu conhecimento prévio. Então são muitas avaliações que a gente acaba tendo que fazer. A minha sugestão para você para a Nunca desista da prova que você não fez. Essa é uma das frases mais importantes, mais relevantes, que eu tenho lá no meu Instagram. Não desista da prova que você não fez. Se é uma prova que te chama a atenção, se é uma prova que te interessa, não deixe de fazer. Corra atrás dessa prova, que isso com certeza vai te auxiliar enormemente. Tá bom? Vamos ver o que nós temos aqui. É... Professor é gato. Obrigado, Kerlisson. Muito gentil da sua parte. Uh, Isabela, você é filha da Sara? galera tá se reconhecendo no chat, mano. É, que, que coisa inusitada. Isso aqui parece cidade interior. A Lenisa falou, já estudei para outros, mas pro até o primeiro. Fofuxo tá aí com a gente. Ali-ne. Aline né? É isso. Emanuel falou, vai disponibilizar o edital verticalizado? Não sei, Emanuel, é possível, mas o edital verticalizado aí tem levado um tempinho pra sair, tá? Mas é bem possível que saia sim. O Arteiro falou, eu tô começando agora, quero mudar de vida, vou me informar sobre o GranExpress. Que beleza, Arteiro, dá uma mergulhada lá que você vai saber como que a gente trabalha. A Rosângela falou, simular dia 3 de julho. Obrigado, Rosângela. Vai ter aula ao vivo? Com certeza, Mariana, inclusive está tendo, tá? Grandicas é bom demais, dá um gás, é mesmo Wellington. Então a Flávia falou, assim há dois meses estou adorando. Professores dinâmicos, Aulas direcionadas. super indico. Que beleza, Flávia, obrigado pelo seu, pelo seu feedback, tá? Vou mergulhar, gente, vamos. A gente tem muita coisa para a gente poder conversar aqui. Eu quero só fazer uma breve introdução sobre técnicas de estudos. O que, que a gente vai ter? Breve introdução sobre técnicas de estudos, cronograma e estrutura de prova e depois a gente vai falar sobre comportamento de estudos. Você fica comigo aqui, esse tempinho? Diga se sim no chat, por favor. A Katiane falou: Grandicas, Piauí tem sim, já comprou, beleza. Quem puder comprar, compre o primeiro lote, é sempre muito barato. Mal paga o custo que o Gran Cursos tem, tá? E eu não falo isso aqui por uma questão de marketing: o Gran Cursos tem. Todo Grandicas deficitário. O Grancurso gasta muito dinheiro para levar os professores para você, para ter uma estrutura bacana, para fazer material. Você ganha camiseta, você ganha squeeze, você ganha uma porrada de coisa lá. Então, não deixe de participar. Para quem não conhece o nosso Grandicas, é a nossa revisão de véspera, que a gente vai ter revisão de véspera. Em Teresina, deve ser para os cargos jurídicos, né? Analista judicial e oficial. De justiça, a Catiane foi no Grandicas é, Polícia Civil do Rio de Janeiro. Foi incrível, Catiane. Então você me viu lá, né? Eu tava lá nos dois. O Romeu falou: Vamos invadir o Piauí e tomar as vagas dos Piauíenses. Mano, você tem ódio no coração, velho. Deixa umas vagas pros Piauíenses lá. Mas o pessoal do Piauí é muito dedicado pros estudos, viu? Então a batalha não vai ser fácil, não. Vamos lá pra gente é, mergulhar aqui. O que. Oi, minha filha. Ter cachorro é foda, né? Você tá fazendo a live de repente o bicho deita no seu colo. Sua linda. O papai não pode agora, não. Tá bom? Fica ali no cantinho, eu já volto. O que, que você precisa para você ser aprovado em concurso público? Isso daqui é um croquisinho tranquilex a respeito daquilo que você vai precisar fazer. A gente sempre parte das nossas técnicas de estudos. Técnicas de estudos não tem nada de mágico. Técnica de estudos é forma de estudar. Você vai ver algumas boas formas de você estudar aqui? Vai! Uma das funções desse plano de estudos é não te trazer só o cronograma, mas te trazer formas de você lidar com este cronograma. Então, pode ter certeza que você vai sair daqui com algumas ideias a respeito de como que você pode aprimorar os seus estudos. Essas técnicas. Elas orientam tanto a execução do nosso projeto que é uma parte fundamental, né? É quando você senta o bumbum na cadeira e você vai de fato estudar. Mas isso daqui não é tudo. Além da execução, é interessante que a gente pense na possibilidade de finalização do edital. E aqui eu já faço uma pergunta: é fácil você finalizar edital? Se você viu, coloca para mim o, o, o cargo que você tá pra, pro qual você tá estudando aí no chat para mim, por favor, tá? Se você viu, por exemplo, o edital de analista judicial, se você viu o edital, na verdade, a maior parte dos editais não tem edital simples aqui. A quantidade de conteúdo. É grande. É grande. A quantidade de conteúdo é grande. Então, a finalização do edital é uma meta. É uma meta alcançável? Para a maior parte das pessoas, não. E presta atenção que daqui a pouquinho eu tenho uma mensagem sobre, sobre essa questão da finalização do edital. Não sai daí, não. E se você finaliza o edital, depois disso você vai fazer o que? Você vai procurar cobrir os buracos da sua preparação. O que, que é isso? São aqueles pontos em que o seu percentual de acertos ele tá mais baixo. Então você vai fazendo uma avaliação da sua preparação. Existe uma ferramenta, inclusive, para você fazer isso ao longo dos seus estudos. Aquilo que você tiver mais baixo, você trabalha com revisões e questões e eventuais aprofundamentos. Além disso, o planejamento a gente vai conversar sobre isso daqui hoje. Realização de questões. Você precisa resolver questões todos os dias e treino de prova. Vamos voltar aqui para a gente poder falar de alguns desses pontos. Então, técnicas de estudos é forma de estudar. Você já tá pensando um pouco em técnicas de estudos sempre que você se atenta, por exemplo, à necessidade de você resolver questões todos os dias. Fernando, mas todo dia é todo dia, é gente. Se não fosse todo dia, eu, eu teria dito que era de vez em quando. Então, quando eu falo sobre resolver questões todos os dias, é para você resolver questões todos os dias. Você vai dar ênfase às questões da IDK? Você vai resolver exclusivamente questões da IDK? Não. E daqui a pouquinho a gente vai falar por que não. A Thalita tá estudando para analista alguma coisa ali, a Glória para analista administrativo, assim como... Ah, aí, gente, cara, tem uma galera aqui estudando para analista administrativo? Gente, eu achei que ia ter só a galera do direito... ah, é porque o pessoal do direito acho que não precisa de técnica de estudo, né? É verdade, eu acabei de me tocar. É o administrador, é a pessoa da administração que entende que ela né, precisa se, se programar, né? FM, voz da verdade, bom, eu mesmo, minha rede social, daqui a pouco... Ok. É... Beleza, então vamos lá para a gente poder conversar. Esses pontos aqui, eles são pontos fundamentais. Presta atenção, coisas para você anotar. Se você não tá anotando... Você está de sacanagem com a minha cara, né? Então vamos lá, para a gente poder conversar sobre o que, que a gente precisa. Papel caneta em mão. É importante fazer questões todos os dias? Sim, questões todos os dias são fundamentais para a sua preparação. Te treino de prova, precisa fazer simulado? Sim, Fernando, eu não sei o conteúdo. Presta atenção, simulado não é para medir conhecimento. Simulado é para você treinar a prova, é para você perder o medo, é para você treinar a sua organização, para você saber quanto tempo você leva. E você vai chegar ao dia da prova sem ter terminado o conteúdo não ignore simulado, eu comecei isso daqui falando sobre simulados e os simulados devem ser feitos preferencialmente na data que eles forem liberados, porque o simulado ele te ajuda a entender como que você está evoluindo não ignore o simulado uh, o Wellington falou, eu estou estudando sou do direito, que beleza Wellington, que coisa boa, seja bem vindo isso daqui é a parte básica do que a gente vai fazer a respeito da nossa preparação. E aí existe uma estimativa de como que esse conteúdo seria desenhado para os dois carrinhos do direito lá. O que, que a gente vai ter? Isso daqui é uma estimativa, tá? Isso daqui é a, o, o edital deu para gente. E este conjunto aqui, o edital também deu pra gente. O que, que eu selecionei aqui para você? Talvez a distribuição disso daqui. Eu fiz uma distribuição conservadora porque o edital só fala lá de conteúdos específicos. Português vai corresponder a 23% da sua prova, legislação, 8% da sua prova e esse restante aqui aos demais, é, ao que resta, os outros 70%. Direito constitucional, administrativo, civil, processual, civil, penal e processual penal. Isso daqui é uma, é uma mistura do edital. Com estimativas daquilo que você pode fazer. Isso daqui serve de ponto de partida para que a gente saiba como distribuir o nosso tempo. Para o analista administrativo, eu tenho uma sugestão um pouquinho diferente, que é a mesma distribuição lá de português e legislação, só que um pouquinho mais de ênfase para administração e administração pública, e aí o restante um pouquinho menor: direito administrativo, direito constitucional e direito civil. Então, esses daqui são os conteúdos que estão previstos. No seu edital. Isso daqui serve de base para a gente saber como que a gente vai trabalhar com o conteúdo. Agora, eu preciso te fazer alguns alertas aqui. Primeira coisa fundamental: fechar edital não é pré-requisito para aprovação. Muita gente diz o seguinte: o pessoal me manda lá no Instagram às vezes, Fernando, não fechei o edital, não finalizei o edital, não terminei o conteúdo, como quer que você chame isso. Não finalizei o edital, eu devo ir fazer a prova? Meu Deus do céu, socorro! Sim, sim. Fechar edital não é pré-requisito para você ser aprovado. E mais importante do que isso, é esmagadora a maioria das pessoas que vai passar não fechou edital. Eu passei em 14 concursos, eu nunca acabei um edital na minha vida. Eu vou deixar essa informação assentar. Mas, Fernando, se você não acabou o edital, como é que passou? Você passa porque você começa a entender quais conteúdos são mais frequentes, quais conteúdos são mais cobrados. Você começa a perceber que você ter uma noção superficial dos conteúdos é mais importante do que você se aprofundar em tudo. O que é, é, é tecnicamente impossível, não é possível você se aprofundar em tudo. Então, lembre-se disso. Fechar edital não é pré-requisito para aprovação. Não desista da prova que você não fez. Você tem que carregar isso com você. Essa preparação, se você começou. Você leva até o fim. Segundo ponto. Só passa quem não desiste. Gente. Tem gente estudando aqui diferentes quantidades de tempo. Tem gente que está há um mês, a dois meses, seis meses, um ano, dois anos, três anos. Estudar para concurso nunca fica fácil. O que acontece com o estudo é que você começa a entender um pouco melhor como que ele funciona. Você começa a evoluir nos conteúdos. Você deixa de precisar de conteúdos novos. E aí você passa a estudar conteúdos que você já viu, por meio de revisões, por meio de questões. O desafio que você tem é se manter firme. As pessoas não passam em concurso por diversas razões: porque elas não levam o projeto a sério, porque elas estudam mal, porque elas estudam pouco, porque elas não sabem usar os materiais. Mas uma das grandes razões por que as pessoas desistem. Mas uma das grandes razões porque as pessoas não passam é porque elas desistem. Eu fiz um spoiler aqui não era pra ter dado. Vamos lá. Uma das grandes razões porque as pessoas não passam é porque elas desistem. E você desiste por quê? Porque você tem medo de se frustrar. Porque o projeto está chegando ao final. Porque você sente que você não vai passar. E presta atenção, todo mundo sente que não vai passar. Todo mundo sente que não tem chance. Até o momento em que você leva essa prova até o final e a prova é que vai te dizer se você tinha chance ou não. Eu tô te dizendo isso aqui no início para você carregar gás com você. Talvez hoje você não esteja pensando nisso, mas Fernando, eu não estou pensando em desistir. É claro que não, a porra daí acabou de sair. Mas espera chegar na semana da prova. Espera chegar a duas semanas da prova para você ver o que, que vai acontecer. Então muito cuidado com isso, tá? A Thalita falou, passei em dois concursos, não fechei edital. A Mariana falou amém, não sei nem pra quem, mas tá valendo. só falou, Vou fazer pra psicólogo, o curso de legislação fica pronto até quando? Sei não, Jonesson, mas pode ter certeza que ele tá avançando dia a dia. A Fábio perguntou, Onde será o Grandicas do TJ. Não, não sei, Fábio, não sei. O Germano falando de quê? O Gran pro meu amigo, ele fez 100 tubiar é o contrato, tá focado no TRT, tá iniciando os estudos. Que beleza! Que beleza! Sou nova no Gran, contratei ontem, ainda né? tô um pouco perdendo na plataforma vale isso que acontece tá acontece mas você vai ver que tendo material e sabendo como estudar tá bem tranquilo beleza e uma coisa importante para você se lembrar isso daqui é para você levar para todos os momentos da sua preparação presta atenção eu quero muito que você carregue essa frase com você qualquer estudo é melhor do que nenhum estudo você sabe por que eu falo isso porque muita gente acha que existe um certo fatalismo nos estudos ah eu só vou fazer só vou estudar hoje se eu puder estudar 4 horas, 5 horas, 6 horas. Se eu deixei uma sessão pela metade, eu perdi meu dia. Se eu não conseguir estudar na hora que eu me programei para estudar, eu perdi meu dia. Lembra? Qualquer estudo é melhor do que nenhum estudo. Se você carregar isso com você, metade do trabalho que você precisa fazer está feito. Porque você sabe que 15 minutos às vezes numa fila do banco, 20 minutos às vezes que você está no ônibus, 30 minutos que você está na parada, 15 minutos de manhã quando você está caminhando. Tudo isso conta. Todo estudo é estudo. Existe estudo de mais qualidade, existe estudo de menos qualidade. Mas todo estudo conta. Existem formas melhores de você estudar. Só que se você só pode estudar com formas piores, estude. Porque alguma coisa você vai aprender, alguma coisa você vai evoluir. Quando a gente começa a falar sobre técnicas de estudos, muita gente cria essa ideia de que você só pode estudar se for perfeito. Não é assim. A perfeição ela vai sendo construída, nunca atingida. Você vai melhorando o seu processo de estudo, você vai aprendendo como que você evolui, você vai aprendendo a estudar melhor, você vai transformando o processo de estudos para você se tornar um candidato ou uma candidata melhor. Mas o processo nunca é perfeito. Qualquer estudo é melhor do que nenhum estudo. Se você levar isso daqui com você, a maior parte já está resolvida. Dito isso, a gente está falando aqui do TJ Piauí, que é uma prova de média complexidade. Quando eu falo de complexidade de provas, eu tô falando de uma análise que eu faço das provas de concursos públicos. É como se eu pegasse todas elas aqui, colocasse numa linha é diferente de dificuldade, porque dificuldade é uma avaliação subjetiva que depende da pessoa sobre a qual estamos falando. Eu posso ter uma prova de baixa complexidade, que é uma prova considerada difícil para uma pessoa que nunca estudou e tudo mais. Mas aqui a gente está falando de uma prova de média complexidade. que uma prova de média complexidade? Aquelas provas com remuneração. Entre 5 e 13 mil reais que vão cobrar aí de 5 a 12 disciplinas e vão corresponder a por 99% das provas de que a gente ouve falar. Para essas provas a gente vai precisar de algo em torno de 500 a mil horas de estudos para que você, para que um iniciante possa se sentir confortável com esse conteúdo. Se você já tem tempo de estudos, você já passou por uma parte dessas 500 a mil horas de estudos. Você já viu direito constitucional, direito administrativo, língua portuguesa? Se você conhece um pouco da legislação que está sendo cobrada? Uma parte Desse conteúdo, você já venceu e que bom que você venceu. Isso significa que você tem um, uma quantidade menor de conteúdo para você passar, porque aí são dois pontos que a gente começa a se preocupar: os conteúdos que você já viu, revisões e questões dos conteúdos que você não viu, estudo propriamente dito, com vídeo aula, com PDF, para você se preocupar com o conteúdo. Então, essas são duas vertentes dos estudos. Muita gente não sabe como lidar com a evolução dos estudos e essa é exatamente uma dessas formas. Dedos cruzados, a gente vai ter um tempinho para poder conversar sobre isso daqui. O que, que nós temos até a prova? Nós temos aí cerca de 94 dias e a gente vai tentar mirar nessa faixa, nessa meta aqui de 4 a 6 horas líquidas por dia. Fernando, horas líquidas são aquelas horas que a gente passa estudando e chorando em cima do material? Não, <laughs> não. Embora isso aconteça muito, é, não. Horas líquidas, na verdade, elas são as horas efetivamente estudadas. Então, quando você vai estudar, às vezes você pega um cronômetro. E aí, quando você pega esse cronômetro, se você está estudando, você começa o seu cronômetro. Começou? Ótimo. Parou de estudar por qualquer razão? Parou o cronômetro. Voltou a estudar? Voltou o cronômetro. O que, que acontece? As pessoas às vezes viram para mim e falam assim, Fernando, porque hoje eu estudei 10 horas. Eu falei você cronometrou, pessoal, cronometrei. E eu sempre acho isso muito estranho. Quando eu tinha mais tempo, eu fazia, eu fazia testes com as pessoas, né? Eu virava e falava assim, tudo bem. Então eu quero, eu quero que você deixe o webcam ligada para eu ver você estudando. E aí, é claro que nunca dava certo, né? A pessoa nunca conseguia repetir aquela façanha das 10 horas líquidas no dia. Isso Estudar 10 horas é muito difícil, Dar 4 a 6 horas é fácil, né? Não, é muito difícil, é muito puxado. Para a maior parte das pessoas, isso daqui significa uma quantidade grande de horas que você vai dedicar ao longo do seu dia, tá? Então, esses 94 dias são mais ou menos o que a gente tem até a data da prova. E aí. Essas quatro a 6 horas líquidas são a meta que a gente vai estabelecer para esse, para esse projeto aqui. A gente vai ter aproximadamente cerca de 470 horas. Lembra que eu falei que para você se sentir confortável era de 500 a 1.000 horas de estudos? Então, a gente não bate nem naquele minimozinho lá que a gente viu, tá? E além disso, é interessante que você separe um tempinho para alguns adicionais. Então, você pensar em termos da realização de simulados, revisões gerais, leitura de lei seca, aplicação geral, é, meditação, as suas leituras avulsas, consumo de jurisprudência, de acordo com a indicação do seu professor, tudo isso faz parte do projeto que você vai ter também, tá? Então, são muitas coisas para a gente poder fazer. Baseado nisso... Eu trago aqui o seu ciclo de estudos. Isso daqui é a orientação a respeito de como que você pode estudar, tá? Vamos lá. Primeira coisa, printa essa tela. Esse planejamento aqui, ele não está em nenhum outro lugar. Isso daqui vai ser a sua orientação de como que você vai estudar. E eu vou te explicar como que você pode usar isso daqui. Na sequência, a gente vai ver o do analista administrativo. Os conteúdos são diferentes, as recomendações são as mesmas. Então, eu vou usar... Na verdade, eu vou usar o do analista administrativa aqui como referência, já que a gente tem mais, né? Nós temos aqui do dia 1 até o dia 7. A proposta que eu tenho para você é de algo em torno de 4 horas de estudos por dia, o que significa que cada caixinha dessas equivale a uma hora de estudos. Fernando, dentro dessa uma hora que eu vou fazer estudo... Aplicação, revisão e adaptação, aulas aceleradas. Você consegue assistir duas videoaulas aqui nesse espaço de uma hora, fazendo as suas anotações, o seu material de revisão, resolvendo duas, cinco, sete questões aí no final deste projeto. É uma sessão bastante completa que você tem. E isso daqui vai dar para gente essas quatro horas. Fernando, a gente vai intercalar esses conteúdos, vai alternar esses conteúdos, vai. Fernando, eu gosto de estudar tudo seguido. Eu tô fazendo errado, tá? É duro, né? Antigamente eu era mais, eu era mais gentil. Mas tô fazendo errado, tá? Isso tem nome, chama prática distribuída. Quando você estuda, quando você verticaliza o seu dia de estudos e você estuda a mesma disciplina, você tem menos quebras, você tem menos intercalação do conteúdo e fica mais difícil de você se lembrar. O professor Pierluigi Piazzi falou de forma muito inteligente que quanto menos você estuda, mais você aprende. Então, se você tem a oportunidade de estudar uma hora esse conteúdo no dia ou quatro horas esse conteúdo no dia, se você estudar uma hora, você aprende mais. Mas, Fernando, se eu estudar uma hora, eu não vou evoluir. Sim, mas em vez de você estudar quatro horas no dia, você vai estudar quatro horas distribuídas ao longo da semana faz diferença, faz. E quando você junta todos aqueles pontos de técnicas de estudos, todos aqueles 1% que você vai ter, a distância que você toma do concorrente é um negócio tão absurdo que não dá nem para você ver. Você nem vê mais concorrência, porque você está fazendo a coisa de um jeito que verdadeiramente funciona e que te ajuda a aprender melhor. Então, um dos primeiros pontos é exatamente a gente pensar na alternância dos conteúdos, na intercalação dos conteúdos, e é exatamente o que eu sugiro aqui para você. Se você quiser estudar mais horas, é possível? É, chegou ao final dessas quatro horas aqui, tá todo cheio de energia, o que, que você vai fazer? Você vai continuar o seu trabalho aqui, por exemplo, trabalhando com os conteúdos do dia 2. Chegou ao final de administração pública? Ó, primeiro dia a gente teve o quê? Português, Direito Administrativo, Administração e Administração Pública. Terminou? Está cheio de energia? Estuda mais uma hora de português aqui. Você consegue estudar cinco horas com essa programação? Consegue. Fernando, eu só consegui estudar três horas. Ótimo. Quando você retornar, você retorna da sequência. Você retorna de onde você parou. Sequência é um dos pontos mais importantes quando a gente fala sobre ciclo de estudos, por duas razões. Uma, porque isso respeita o peso das disciplinas, então a quantidade de vezes que a língua portuguesa aparece aqui não é à toa. É claro que você tem uma distribuição percentual que respeita a relevância. Daqueles 23% de língua portuguesa na sua preparação. Você vai ter variações? Com certeza. Às vezes você vai se programar para estudar 4 horas, mas de repente só vai conseguir estudar 3. E está tudo bem. Quando você voltar, você volta de onde você parou. Mas é importante que, especialmente no pós-edital, você procure entender os imprevistos, analisar os imprevistos e, na medida do possível, fazer que eles não existam. Tem imprevisto que acontece todo dia. Só que se acontece todo dia não é imprevisto, né? Nossa, todo dia eu tenho um imprevisto. Não, então você já tem que prever isso. A vida continua acontecendo enquanto a gente está estudando e ela vai continuar acontecendo. Todos os dias você vai cumprir a sua cota de estudos, sua meta de estudos, claro que não. Todos os dias você vai estar estudando com a mesma energia, óbvio que não. Todos os dias você vai acordar falando, hum, nossa, que vontade de estudar. Se isso acontecer, por favor, procure ajuda médica. Você provavelmente tem alguma disfunção que precisa ser analisada. Estudar normalmente é puxado. Estudar normalmente é puxado. Só que o objetivo não é você pensar que você vai estar sempre motivado. O objetivo não é você querer estar sempre motivado. O objetivo não é necessariamente você cumprir a meta todos os dias. Eu costumo dizer que as pessoas são aprovadas apesar da preparação delas e o que, que isso significa? Significa que todos nós cometemos erros ao longo da nossa preparação, todos nós temos dias imperfeitos, todos nós temos dificuldades no, no cumprimento das nossas metas e está tudo bem. O concorrente ele não é perfeito, o concorrente ele não consegue estudar bem todos os dias, o concorrente não deixa de ter problemas familiares, problemas pessoais, dúvidas a respeito da capacidade dele. O concorrente não deixa de olhar no espelho às vezes pensando: cara, será que eu sou burro? Como é que eu não consigo entender isso daqui? todos nós vamos passar por isso. O que eu quero é que você, apesar dessas dúvidas, apesar dessas dificuldades, você siga em frente. Porque só o fato de você seguir em frente é que vai possibilitar que você tenha condições de alcançar a sua vaga. Não passa quem tem preparação perfeita, porque ninguém tem preparação perfeita. Tudo bem? Olá Alex, tudo bem? Vamos lá. Aí, se você tiver domínio de algum desses conteúdos, dependendo de há quanto tempo você estuda, isso pode acontecer. Digamos que em direito constitucional, você está tirando aí 95% dos pontos. Você precisa tratar isso como uma sessão de estudos de uma hora? Não. Você pode tratar isso como uma sessão de revisões e questões de 20 minutos, de 30 minutos. É uma possibilidade para você também, é importante que você encontre momentos para você colocar os seus avulsos. Revisão geral, aplicação geral, qualquer coisa que você queira, simulados, leitura de lei seca, tudo isso vai fazer parte da sua preparação, tá? Nós temos então os ciclos aqui para analista judicial, analista judiciário, judiciário, analista judicial e o analista administrativo. Quem vai fazer oficial de justiça pode usar esse mesmo ciclo aqui, mas tratando das disciplinas, dos conteúdos específicos que são um pouquinho diferentes entre o analista judicial e o oficial de justiça, tá? A gente tem curso no Gran Curso Online. A gente tem curso no Gran Curso Online. Esses cursos aqui são só dois dos que estão disponíveis. Lá na plataforma da assinatura ilimitada você tem outros. Sempre que você for procurar, você vai procurar pelo nome. Então, se você digitar lá TJPI, você já vai encontrar todos os cursos que estão disponíveis. Algumas palavras-chave aí certamente vão te ajudar. Dito isso. Passada pela parte do planejamento, eu preciso saber primeiro se vocês têm alguma dúvida, porque a gente já vai mergulhar daqui a pouquinho nas nossas orientações gerais de estudos, que você vai levar para toda a prova. Qualquer cargo que você esteja disputando, você vai usar isso daqui. Então me diga no chat se você tem dúvidas, por favor. A Lenisa falou que estava estudando errado. A Raivânia falou, e para quem trabalha o dia todo? Você vai estudar o que você puder, Raivânia. Tá? Se você pode estudar duas horas, de duas horas, você pode estudar três horas, de três horas. Eu já estudei quatro horas trabalhando o dia todo. Então, isso depende de como que você organiza a sua vida, de como está a sua vida, claro. São inúmeros fatores que vão contribuir para isso. Tá? O Romel falou, fala sobre conciliação do analista judiciário da área administrativa e o analista judicial. Romeu não recomendo, a não ser que você tem experiência, a não sei que você já tem estudado integralmente os conteúdos de um deles, por exemplo, você estudou bastante para a área de direito, quer fazer o analista administrativo, só vai só vai precisar estudar administração e administração pública. Vale a pena? Talvez valha. Para o candidato que tem experiência, tem conhecimento, de repente é uma possibilidade, tá bem? Se a gente for analisar para quem é essa prova, principalmente para as pessoas que já têm experiência, dado o curto período que nós temos aí, não é bem curto, né? A gente já viu provas bem mais curtas, esses 90 e poucos dias que nós temos, eles não são tempo suficiente para que você tenha conforto em relação a esse conteúdo. Então, quem já vem de um histórico de estudos, sai. Potencialmente na frente, Fernando. porque potencialmente? Porque eu já vi gente com dois anos de estudos não conseguir passar em prova. Porque não é só tempo que define a qualidade de um candidato. Isso precisa ficar muito claro para vocês, gente. Eu vejo, às vezes, candidato morrendo de medo de gente que está estudando há cinco anos. Só que, às vezes, aquela pessoa que está estudando há cinco anos não passou em nenhuma prova. E se ela não passou em nenhuma prova, muitas vezes ela tem uma dificuldade, um problema na preparação dela. Você não precisa ter medo da pessoa que está se preparando há um tempo maior. Você precisa pensar na sua preparação. Esquece o concorrente, esquece quem está estudando. Coisas importantes para você fazer: questões todos os dias. É fundamental que você resolva questões todos os dias? Sim. De qual banca? A gente vai dar ênfase para a nossa banca, que é a EDECAN. Eu vou sugerir que você passe aqui cerca de 80%. Do seu tempo resolvendo questões da IDECAN E os outros 20%? Aí você pode resolver questões de outras bancas, tá? É interessante que você faça isso, já digo porque quê. Sebrasp, FGV, FCC, Vunesp. Então é interessante que você pegue. Por quê? Porque às vezes uma diferença de abordagem de uma dessas bancas aqui te ajuda a entender o conteúdo melhor. Às vezes, uma, uma forma como a questão é formulada. Te ajuda a ter uma visão melhor. Fernando, quantidade de questões? Eu vou sugerir que você coloque aí talvez de umas 40 a 100 questões por dia no total daquilo que você vai fazer. Se você finalizar o seu dia, resolver 60 questões no final de um dia, tá bem, tá? Tá bem. A questão ela serve para a avaliação. A questão não é para sempre ser feita no atacado. Muita gente acha que é só você fazer mais, mais e mais questões. Então, cuidado com isso, porque essa não é a lógica. Para quem não estudou lei, para quem tem dificuldade em trabalhar com a lei, a gente presta muita atenção. O que, que você vai fazer para você entender melhor a lei? Primeira coisa, você vai ler. Vai ler a lei. Se você nunca entrou em contato com essas leis que vão sendo trabalhadas, você pode assistir a aula. Mas se você já assistiu a aula, se você já trabalhou com isso, você vai ficar assistindo a aula de novo? Não vai, porque você vai perder tempo. O objetivo é você trabalhar diretamente com a lei, porque ela sendo menor, mais objetiva, mais sucinta, o tempo que você gasta com ela é menor. Depois que você lê a lei, você vai refletir Isso daqui faz sentido, Isso daqui não faz sentido, se não faz sentido, use isso a seu favor, porque o absurdo, ele ajuda a gente a gravar. Ah, pô, tem um prazo aqui que é absolutamente inexequível. Então eu tenho, sei lá, um prazo de 15 dias para um negócio que leva 70 dias. Então ótimo, use o absurdo a seu favor. É um elemento para você poder memorizar. O absurdo ajuda na memorização. O problema é que tem tanto absurdo que às vezes ele, ele enfraquece, né? Enfraquece, é. Mas entendeu? Reflita sobre aquilo. Isso faz sentido? Dentro da realidade, se eu estivesse vivendo ali a lógica daquele, daquele dia, naquele trabalho, eu consigo aplicar isso daqui à realidade. Se você está falando de direito penal é direito processual penal, é mais fácil, direito constitucional, você tem como aplicar a sua vida. Você consegue ver alguma coisa no jornal e imaginar como que aquilo pode ser aplicado? Reflita, pense a respeito da lógica da lei. Você vai selecionar alguns tópicos para você estruturar. Estruturar o quê? Material de revisão, processo de estudos básico. Pego meu material de base e produzo meu material de revisão. Fernando, todo mundo precisa de material de revisão? Não, só quem quiser passar. Quem quiser passar, precisa construir material de revisão, simplesmente porque você não vai se lembrar do conteúdo que você está estudando hoje daqui a 70, daqui a 80, daqui a 90 dias, quando estiver chegando a sua prova. Material de revisão não é aquele material extremamente extenso, não. É repositório de gatilhos, palavras-chave que você vai ter para você poder se lembrar da aula, aqueles pontos mais importantes, porque a memória, ela depende de recuperação. Você precisa se lembrar do conteúdo que você estudou para que esse Você precisa se lembrar do conteúdo que você estudou para que esse conteúdo seja recuperado. Quanto mais você se lembrar, mais fácil vai ser você se lembrar no dia da prova. E aí, claro, você vai precisar revisar periodicamente, pelo menos uma vez por semana. Dá uma olhada no material que você produziu, tenta se lembrar do que o professor falou na aula. Essa é a forma de você se lembrar. Fernando, material de revisão só de lei? Óbvio que não. De tudo que você estudar, você precisa de material de revisão. Quanto mais sucinto, econômico, pequeno, reduzido for o seu material, melhor vai ser. Ok? Fale sobre o oficial de justiça. O, o ciclo para analista judiciário vale para ele. As, as recomendações de estudo servem para todos. Quando é que você vai revisar? Então, peraí, vamos de novo. Pego o meu material de base, produzo material de revisão. Fernando, o que é material de base? Videoaula ou PDF? É o material que você usa para aprender ou aprofundar. Estou consumindo isso daqui, estou produzindo isso daqui. O professor falou um negócio, venham lá e anotam uns brambos aqui, ó, uma palavra. Você vai ter o um material. Tem vários formatos de material de revisão. Mapa mental, Flashcard, não, não importa. A prática é importante. Anotar é importante. Você vai anotar. E aí, pelo menos uma vez por semana, você vai passar por esse material. Você vai pegar aquele material, um domingão, vai pegar aquele material, vai falar assim: beleza, o que, é que nós estudamos? Vemos isso daqui, aí você tenta se lembrar do que o professor falou. Ah, beleza, beleza, lembra, lembra mais ou menos, lembra mais ou menos. E aí você vai fazendo isso. Quando você for resolver questões, vai lembrar tanto da revisão quanto da aula. E esse processo de revisão e de resolução de questões, ele vai reforçando o seu conhecimento, porque a questão ela vai te mostrando o que é importante, ela vai avaliando o seu conhecimento e a revisão vai trazendo aquelas palavras para você poder se lembrar do conteúdo que você estudou. E esse conteúdo é importante, esse conteúdo é fundamental. Sempre que você revisa, você está garantindo que aqueles pontos não serão esquecidos até o dia da prova. Revisão é fundamental. Tudo bem? Ana Claire falou, material de revisão é muito importante, sim, é muito importante. Se você puder distribuir seus estudos ao longo do dia, amanhã, tarde e noite, nem todo mundo vai poder, mas às vezes você consegue acordar e estudar uma hora, na hora do almoço, você consegue estudar outra hora, e à noite você coloca mais duas ou três horas de estudos. Algumas pessoas vão ter amanhã mais livre, então coloca duas horas aqui, uma hora à tarde, uma hora à noite. Ou, Fernando, eu não posso estudar à tarde. Coloca duas horas de manhã, duas horas à noite. Quando você puder distribuir, se você puder distribuir essa quantidade de estudos ao longo do dia, a tendência é que você você aprenda mais, porque quando você dá espaço entre os seus estudos, você tende a refletir melhor a respeito daquilo que você está fazendo, você tende a aprender melhor o conteúdo. É fundamental, e eu falei isso aqui no início para você, que você faça simulados na hora que eles saírem. Tá? A gente tem um simulado previsto, se eu não me engano, para o dia 3 de julho. Eu acho que é isso que falaram aí. Se o simulado sair, faça. Faça o simulado sempre, porque a função do simulado não é só medir o seu conhecimento, é medir a sua aptidão de prova. E pode ser que você não esteja pensando nisso agora, mas uma das publicações mais importantes que eu tenho no meu Instagram não é à toa é exatamente esta. Não desista da prova que você não fez. É muito importante que você se mantenha firme, que você se mantenha focado, que você se mantenha dedicado a essa prova. A vontade de existir vai existir? A vontade de desistir vai existir. Mas a gente tem que, na medida do possível, resistir a ela. Gente! Vamos fazer sorteio de livro? Se você não conhece, o Ciclo é Aran, é este maravilhoso best-seller da área dos concursos públicos escrito por Moá. Muito obrigado por todo o carinho que você dedica a este livro diariamente, que vai te ajudar a estudar melhor. Resolver acertar mais questões, lembrar daquilo que você estuda e. Entender o seu processo de estudos. O resultado desse sorteio, eu já vou dizer como é que você participa, mas o resultado desse sorteio vai ser divulgado lá no meu canal do Telegram. Então você entra em t.me barra Fm no GRAM, ou você lê esse QR Code aqui com a câmera do seu celular, e aí você vai ver o resultado desse sorteio lá. Para você poder participar, o que, que você vai fazer? Você vai largar a hashtag melhor livro aí no chat. Porque melhor livro, Fernando, você é muito convencido. Não, mamãe, mamãe, mamãe que me pôs no mundo, antes de falecer deixar este mundo para ir dedos cruzados para o céu ela falou meu filho esse é o melhor livro que eu já li então respeitando a memória de mamãe coloca a hashtag melhor livro aí porque você vai concorrer a este livro maravilhoso pelo custo total de zero reais manda a hashtag aí para a gente poder trabalhar vai dar certo Eu vou dar 20 segundos pra galera da internet de escada. Vamos lá, 10 9, 8, 7. Eu nem peguei o celular aqui, eu tô, tô me distraindo aqui. 10 9, 8, 7, 6. Você viu que a contagem tá lenta, né? Vou pegar aqui. Eu vou dar 20 segundos pra galera. Vou. Vamos ver aqui se, se esse negócio funciona. Cadê, cadê o... Porra, meu, meu negócio fugiu. Que luta, mano. Tudo bem. Mas está aqui o chat de vocês, beleza? Vamos ver lá. Vai jogar na hashtag aí. Vou esperar subir com um pouquinho mais de velocidade. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1 e. Temos um vencedor ou vencedora! Onde é que vai ser divulgado o resultado? Fernando, Fernando, quem foi? Ganhou? Cadê o resultado? Fernando, o resultado tá aqui, meu Deus do céu. Ouve, ouve, você precisa ouvir. Tá? O resultado tá aqui. T.me, barra Fm no gram, ou leia a record Code com a câmera do seu celular. Eu vou colocar o resultado lá ah. Agora! Então corre lá, já entra e lá eu mando as notificações dos eventos que eu faço aqui no Gran Curso Online, além dos resultados dos sorteios. Para você que vai fazer TJ Piauí, eu espero que você tenha muitos bons estudos. Dedique-se! Foco nessa meta que você tem pela frente. Pode ter certeza que você vai ser recompensado pelo trabalho que você está dedicando. Combinado? Gente, eu sou Fernando Mesquita. Foi uma enorme satisfação estar aqui com você a gente se vê na nossa próxima oportunidade. Um abraço! Tchau!